Habibi? Habibi. Habibi. Cadê que eu não acho o código? Ai, cadê? Vai pra... Achei! Caraca, eu fiz no susto! Foi! Ai, nome de Jesus. Não conseguiu? Ai, não acredito! Puta, ai, eu tô muito feliz! Viu quem? Viu quem? Assim, Del! Assim, da nova? Nova? Ai, que tosco! Eu vou chorar! Ai, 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 ai! Meu veio a Scarlet, só que a outra cor. Eu tenho a amarela, agora eu tenho a vermelha. Porra. Ai, nossa, eu vou chorar muito. Ai, já quero gravar vídeo hoje. Sindel, Rambo, Retrocade, round one, fight. Melhores. Round two, fight. Sindel wins. Round one, fight. Thank you.
pertence a mim. Round 2, fight. Sindel. Sub-Zero. Shinnok's Bone Temple. Round 1, fight!
Round 2, fight! Meu espiado! Fight. Final round, fight! Yeah.
Thank you.